Welcome! Olá pessoal, meu nome é Thiago Santos Silva. Inscrevam-se no canal, ative o sininho para notificação, deixa o like aí, comentar ajuda bastante, compartilhe pelo menos para 5 amigos para que melhore e aumente a divulgação, melhore mais ainda, para que todo mundo possa assistir, dê o like, recomendo para que todo mundo assista. Seria bom que você assistisse até o final, mas pelo menos se vocês não puderem assistir, assista um minuto, combinado? E se vocês quiserem avaliar, assistam primeiro, depois não esqueçam de deixar o like. Obrigado pela atenção. Só você assiste até o final para que recomendo para outras pessoas assistirem, porque com like e assistir até o final, também porque nem todo mundo gosta de design, gosta de assistir até o final, eu deixo aí para todo mundo assistir mesmo. Então, agora eu estou dedicando mais animação, porque eu estou testando todos os animadores do software livre. Eu comecei foi usando o Pencil 2D, o Tupi, aí veio o Hospital Digital que estava fazendo pixel art usando o 256 cores do DirectX 2. Estava fazendo pixel digital também no Clipa, algum que você deve ter visto do Capirotozinho, Capiroto Verde, que poderia ser qualquer coisa. Eu estava querendo chamar de ET, mas já que vocês se enfrentaram com o Capiroto, também os ETs, aí que veio em filme de cinema e tudo, estão baseados só uma alusão a Capiroto mesmo, porque tem uma origem assim duvidosa, até para as pessoas que acham que dizem que são assim, teoria da conspiração, mas deixa isso para eles, porque o meu foco no meu canal não é falar sobre isso, é falar sobre a animação que eu estou fazendo usando as ferramentas de todos os programas. Como eu falei do Kinscore D, também do Tupi, eu tava usando também, eu cheguei a usar também, foi o as sprites também que dá pra fazer animação. Só que é mais pra criação de sprites, mas com ele também não impede de fazer animação comum, fazer tipo um anime, usando só pixel art, não impede também. Você pode fazer animação com pixel art e fazer dublagem usando só pixel art mesmo, com imagens pixeladas, usando com 2D de alta definição, usando alguns toques 3D, que ele fica muito bonito também. Aí para quem gosta de pixel art também, é interessante. Para quem gosta de 2D top, deve ficar sempre interessante. Ou imagina pixel art em alta definição, é bom também para quem gosta de pixel art, coisas pixeladas. Dá pra fazer com desenhos rasters, com desenhos vetoriais. Você pode usar em 3D também, em 3D também, mas eu tô focando mais no 2D no momento. Então eu abordei também como um GIMP também pra fazer GIF, usando GIMP. E usei também um plugin GIMP Gap também pra fazer animação também no timeline, tipo fazer uma storyboard animada. Eu fiz algumas. Treinei também o Cinti de Estúdio, mostrei também algumas coisas do Cinti de Estúdio, aí eu mostrei também as falhas, assim, porque eu tava fazendo por gravação, mas se você fizer ela sem gravar, assim, sem correr o risco de demorar muito, ou talvez você cortar ou não, você consegue fazer melhor. Eu mesmo não fiz melhor, assim, os vídeos, meus vídeos de Cinti de Estúdio não foram os melhores ainda, porque eu não soube usar as técnicas primeiro de gravação, de captura de tela, cortar e mostrar, porque eu o intuito só era mostrar, não é ensinar. Eu estou fazendo um tutorial para ensinar a vocês a acompanhar passo a passo. Ali eu estou mostrando que é possível usar software livre para fazer o que você quiser, animação, modelar 3D, tipo digital, como você faz no Windows, como você usa no macOS, como você usa o software proprietário como Photoshop, Adobe Flash, Adobe Premiere, After Effects, Sony Vegas, Maya, AutoCAD, tudo isso. Você pode fazer no Linux também usando o design gráfico. Não impede também você usar. É isso que eu estou demonstrando para você nesse canal. E é muito importante você, assim, usar software livre, como também software proprietário. Mas os cursos da maioria são como software proprietário. Estou querendo quebrar essa rotina um pouquinho, mas eu acho importante você aprender a Photoshop, Photoshop, Illustrator. Estou falando aqui só os básicos mesmo do assim, do design gráfico. E não impede também que tem também que gosta de edição de vídeo, gosta de modelar 3D, gosta também de criar jogos, que tem vários motores para games que são pagos, e motores para games que são gratuitos, são software livres, e
você não impede de pagar para eles, assim você ajudando, contribuindo para a equipe para melhorar o software livre. Tem cada site assim oficial que vocês possam fazer essa doação. Tem uns que pedem doação pelo Patreon, tem outros que é pelos links dele no próprio site deles, que você vê no menu. Então, você pode ajudar cada um a crescer. Também eu já abordei também sobre o OpenToons, que vocês já até viram recentemente. Eu estou agora abordando a animação com Krita e estou quase demonstrando para você o que você pode fazer com a animação com Krita. Com pintura digital, fazer as combinações, como também os desenhos. Também o Krita ele é editor de imagem com pintura digital, usando rasters e vetoriais, os traços que você pode usar. Só que não é como assim o Tupi e o OpenToons. O Krita é muito bom, viu? É muito completo para você fazer um bocado de coisa. E é o mais fácil de usar. O OpenTools também é interessante, mas o Krita eu acho mais fácil. Você aprender a animar, você pegar tudo direito e trabalhar no Krita. Ele é o mais escolhido. Eu vou deixar você continuar assistindo o vídeo. Obrigado pela atenção. E se você chegou até aqui e quiser chegar até o final para avaliar, sinta-se à vontade. Mas se quiser só assistir até aqui, não tem problema. Você está ajudando também. Mas ajuda melhor se você assistir até o final. No final você terá um momento de não esquecer de deixar like se vocês estão fazendo primeiro, caso vocês sejam a primeira vez. Ou então tem mais não. Continue assistindo e escutando a música. Obrigado. We'll be right back.
Juro.